Abre quando tá em cima? Até pegar no chão. Aí. Aí sim, ó. Aí. Nossa, gostosinho, né? Aê! Aê! Nossa! Onde seu pai tá? Nossa, me dá hora! Aí! Só me querendo te molhar! Aí. Não. Aí. Olha lá, somente molhando. Olha lá! Molha ela! Olha lá! Ai, meu Deus! Olha lá! Abre agora aí. Dá um medo, não dá? Olha lá, olhando nós. Olha lá.